I'm done trying to make y'all comfortable. That's right. For the record, you ain't trying to grow, then it's done for you. That's right. For the record, lab on me going all the way. For the record, ain't trying to link, no time to waste. For the record. E aí galera, beleza? Aqui quem fala é o Moreira de Capacete do YouTube. Cara, a gente tá aqui no Allianz, é isso? Mano, Dizal, o primeiro vídeo a gente gravou lá era Pito, eu e você, agora tá. E a gente tá dentro do Allianz Parque, mano. Hoje vamos fazer aquele desafio, vamos chutar, vamos ver. Será que eu consigo catar num gol profissional, um gol de estádio? Vamos descobrir nesse vídeo. Tava treinando lá no Laguna, vamos ver. Só um físico que não tá muito bom. Então já estamos aqui com Arthurzinho. Que honra estar aqui, Arthurzinho. Eu não sei se você sabe, mas antes de eu criar o canal, lembra aquele evento lá que eu fui tirar foto com você? 300 em Campinas. Você tava, em Campinas. Eu lembro, verdade. Futsal. Nem tinha canal ainda, já era fã do Arthur e hoje ele tá aqui. Vamos ver se ele vai meter uns gols. Kaique Nagai. Que saudade eu tava de aparecer no seu canal, capaz. Cara, hoje vai ter pênalti. Aí quando pênalti, Kaique, ele não erra. Nunca passa, nunca. Mano, pior que ele nunca errou mesmo, nunca pegou o pênalti dele. E João Bastos. Eu sou fã do Gabriel de Capacete. Acabou de chegar do Mac, tava cantando lá, né? Tava cantando McDonald's. Canta alguma coisa aí. Mas aqui eu vou falar. E é ruim pra. O melhor goleiro do YouTube é o goleiro? Capacete? Arthur! Ah, sou eu. Então o desafio vai ser o seguinte: vamos começar dois pênaltis de cada. E depois, vamos pro segundo desafio. Bora pra cima. Fica com vocês com o Peter Chat. Olha lá, dá um close nele lá, câmera. Vai ser um vídeo. Dá um close nele. O câmera não sabe dar azul, tio. Rapaziada, pra quem não tá ligado, eu tô voltando de lesão agora. Ainda não tô liberado pra jogar, mas eu tô liberado pra bater pênalti. Então é o primeiro dia que eu tô jogando bola, desde que eu me machuquei ano passado. Então se eu errar um pênalti hoje, por um acaso, me perdoe. E eu também, ó, se eu errar é porque eu não fiz a cirurgia que o Kaique fez. Não, você teve a mesma lesão. E eu, se eu errar, é porque eu cheguei de viagem hoje. Você é ruim, então, não, eu sei. Você é o único que não tem desculpa. Ah, tá. É. Eu, ó, cheguei de viagem hoje, vim da roça. Primeiro do vídeo, hein? Aí que ele só bate lá, eu falei, ele vai trocar e trocou. Eu falei, o goleiro de Capacete não ouviu, tá? Meu filho, por favor, não veja esse vídeo que eu chutei forte. Primeiro tá lá. Não vou perder pro Kaique. Não vai perder, mas vai empatar. E aí, quem vai fazer a boa de buscar a bola? Consigo ver daqui. Boa, Arthur! Pega, vou fazer os dois pra garantir liderança. Será que ele vai ser o primeiro a fazer os dois ou vai ser o nosso câmera, Biel? Quero ver você, Biel. Chica. Vou fazer os dois. Passa a câmera pro teu pai. Por que passar a câmera? Pra você chutar, irmão. Eu vou chutar? Bel na bola. Murilo! Pode pular, capaça! Ah, eu não culpo, né? Ele que é o editor. Ele filma, edita, grava, esse é o bichão mesmo. Pior que eu vou defender real, mano. Ô, o João Basta é muito Nutelinha. É aquele cara que só vai no gol se empresta a luva. Não, eu gosto de catar com chinelo. Ah, bola. Mas não tem chinelo. Olha o tamanho do goleiro. Ele é tipo aquele goleiro na pelada que não cai antes. Agora eu vou chutar no Arthur. Um pouquinho mais de dificuldade. Quem que é o melhor batedor de pênalti aqui dentro do Allianz? Hoje, eu. Na história, Rafael Veiga. Então eu vou bater esquerda. Rapaziada, antes da gente ir pro próximo desafio de faltas, vale lembrar que o dia de craque vai estar acontecendo no dia 22 de julho.
E nós quatro somos presenças confirmadíssimas. Você de até 16 anos pode jogar o Jet Crack, o link vai estar aqui na descrição. É só você ir lá que a gente vai estar aqui para prestigiar vocês e realizar esse sonho que é jogar no Allianz Parque, o estádio do maior time do Brasil. Segundo desafio agora, dois chutes para cada, falta de fora da área. Tem dois na barreira, qual a chance de eu acertar o gol? Eu já fiz o gol de falta no Allianz! Just to run it up, all my best friends dead. Don't take that to the head. Would've thought I worked for Wall Street. Lately I've been seeing red. Tick tock, time is falling. Silence, do roll, mileage. Take off, pilot. Ready for blast off. Como é que tá, tá gravando já, Biel? É daqui? É daqui mesmo? É daí mesmo, Biel TV. Tem dois caras na barreira. E ele acertou o da barreira. Dois caras na barreira e um campo enorme. Ele acertou os caras da barreira. Se jogador profissional pode fazer, porque eu não. Pega você, D! Mano, pergunta: quem tá ganhando em gols? O Veiga! Sabe quem fez gol de falta? Eu não fiz nenhum, você tá com quantos gols? Dois? É, eu fiz um no pênalti e um na falta. Se eu só fizer os dois na pênalti, falta, a gente né, empata. Mano, eu nunca fui batedor de falta, então assim, vamos ver. Uma pessoa que faça um golaço aqui? No Allianz! Pega lá! Gol de falta no Allianz! Everton, aqui é Palmeiras. Na verdade, eu não torço pro Palmeiras. Na verdade, eu não torço pro Palmeiras. Se eu falasse mais alto, aqueles palmeirenses ali iam correr atrás de mim. Filma lá, Biel. Se eu errar esse gol, o Kaique é campeão do Allianz. Palestra. Ele é o maior palmeirense do TikTok, mereceu ganhar, bateu bem. Mano, devia ter feito um gol de pena. Você que sonha em jogar Dia de Crack, dia 22 de julho. Ah, campeão! Torci pra ele, eu torci pra ele. Torceu pra ele. Vai ganhar dele! Veiga! Então, galera, esse foi o vídeo. Deixa o like, se inscreva no canal. Batemos 1 milhão, agora é rumo 2 milhões. Tamo junto. Segue todo mundo aí. Arroba Kaique Tagai no Insta e Kaique no TikTok. Arthur Luiz Balan. João Bastos em todas as redes sociais.